Em seguida, eu gostaria de passar a palavra da doutora Ednélia Almeida, que é assessora jurídica da Codecom, que fará uma exposição cujo tema é Políticas Municipais de Defesa do Consumidor em Salvador. Doutora Ednélia, por favor. Inicialmente, bom dia a todos. A Codecom, órgão institucional da SEBS, cumprimenta e agradece na pessoa da professora Josélia Cidarte. A gente gostaria de parabenizar pelo brilhante evento, professora, e agradecer a oportunidade, né, de um poder público poder dividir aqui com vocês o nosso papel, né, a nossa atuação de direito do consumidor. Agradeço também e parabenizo o professor Bruno por estar aqui nos abrilhantando. E lhe cumprimento pela oportunidade de estar aqui no mesmo evento, né, e como também operadora de direito do consumidor no ensino, a sua bibliografia é indicada para os meus alunos e o que eu agradeço aqui, a oportunidade de todos estarem aqui também presentes, né, habilitando esse evento. Aos demais parceiros aqui presentes na mesa, né, a rede, o Corpo de Bombeiro, o IBAMED, a Visa e o PROCON, a quem eu tenho uma escola de direito do consumidor, que lá fiquei por 14 anos e hoje estou com a possibilidade de estar trabalhando na Codecom. E hoje a gente vem dividir um pouquinho, né, do nosso trabalho e também da nossa angústia. Né? Trabalhar com o direito do consumidor na gestão pública também tem um quê de angústia. Mas antes da angústia, eu vou logo avisar para vocês, a gente vai ter algumas emoções fortes, com algumas fotos bem bacanas, assim, bem deliciosas, de alguns mercados que a gente visita, alguns restaurantes que a gente vai lá em loco junto com a vigilância sanitária. Né? Alguns a gente está fazendo trabalho de parceria, porque trabalhar com o direito do consumidor sozinho não dá. E a gente sempre precisa, sim, desses órgãos parceiros. E aí a gente vai mostrar um pouquinho do trabalho dos nossos fiscais, que atuam aí nos três turnos, né? Alguns estão aqui presentes também colaborando no evento. E a gente percebe de que não adianta um órgão estar institucionalizado, desculpa, desde 1984. Muitos aqui não vão saber o que é SUNAB, outros talvez, mas que já trabalha na defesa do consumidor e mesmo em 2016 a gente verifica o quanto os fornecedores desrespeitam a vida, a saúde e a segurança do consumidor. A história da Codecom, né, ela foi criada por um decreto 8.238 de 1989, percebam que é antes do CDC. E a gente já trabalhava, né, mesmo antes da vigência do CDC, a Prefeitura Municipal já promovia políticas públicas do direito e interesse dos consumidores. Atuava no papel de agente econômico imperioso, na necessidade de engajar o município na luta pelo congelamento e tabelamento dos preços. Naquela época, não sei se muitos aqui vão saber, mas a gente passava por um período de inflação muito forte, né, no nosso país. E os nossos agentes de fiscalização ajudavam a SUNAB, né, através do velho 158, né, isso era o número que se ligava para fazer a denúncia. E ali a gente fazia um trabalho de auxiliar na fiscalização sobre o congelamento e tabelamento de preços. A gente registra que nesse período o órgão ficava estabelecido na área externa, lá na Praça Municipal. A gente ainda está na Praça Municipal, um prédiozinho rosa bem bonitinho, mas a gente trabalhava e atuava na área externa, para justamente chamar a atenção do nosso público. É, na época, a gente firmou um convênio com o governo federal, né, que é criado em SUNAB, e atualmente a gente trabalha lá vinculado à SEDES, que é o nosso órgão, né, gestor. Bom, quais são as competências da Codecom? Né? A gente sempre quer saber aonde é que a gente pode atuar, aonde é que o nosso órgão pode atuar, e também nessa oportunidade, talvez, diferenciar que nós temos competências semelhantes ao PROCON, em algum momento, mas semelhanças distintas, porque o nosso território está apenas para o município de Salvador, enquanto que o PROCON pode atuar na esfera estadual. Né? Então, as denúncias ligadas ao município, quem está aqui na capital pode nos ajudar através das denúncias, né? Sendo um ator também no direito do consumidor, mas no que tange ao aspecto estadual, a gente vai fazer a denúncia para o PROCON. Então, a gente executa uma política municipal de defesa do consumidor, a gente integra, coordena e executa mediante articulações com órgãos federais, estaduais, a exemplo que fizemos aqui, a ação municipal referente à defesa do consumidor. Procedemos estudos na elaboração e aperfeiçoamento de mecanismos institucionais
e legais de defesa do consumidor, e fazendo sugestões e integramos, né, campanhas de esclarecimento à comunidade. E aí vocês vão ver alguns exemplos de nossas campanhas que eu vou apresentar para vocês logo em seguida. Já tenho 10 minutos. Vixe, bora. E aí o slide não ajuda. Bom, eu vou passar a batida nas questões dos princípios, né? Várias pessoas que passaram por aqui mostram, né, em que nós fazemos um trabalho baseado em que a evolução das conquistas do CVC. E aí, ó, as fotos antigas para mostrar para vocês no quanto a gente já atuava, a Blitz que apreende alimentos, a Codecon, né, apreendendo feijão deteriorado, gerente do lanchonete é preso e o fiscal que prendeu está aqui presente, né, o nosso Tonico que está aí atuando. Aí ainda algumas fotos antigas. Para nossa grande sorte, muitos desses que trabalharam na história da Codecon até hoje estão conosco no nosso órgão. E a gente tem uma estrutura funcional da seguinte forma. A gente faz um trabalho de atendimento ao cálculo, aquele consumidor que está no processo de endividamento e que precisa fazer a revisão de juros. A gente tem um setor de fiscalização, um setor de apoio operacional. O grande vetor que, para mim, né, como educadora, entendo de que é educação para o consumo, acho que nós precisamos, além de colocar uma matéria de direito do consumidor, né, obrigatória no curso de direito, eu entendo que direito do consumidor, professora Josemina, deveria estar na base. Eu tenho uma filha de 6 anos e assim já ensino a ela de como consumo sustentável, economia, o que é consumidor, o que é direito do consumidor. E eu acho que essa matéria deveria vir, sim, na base. Uma cartilha infantil do direito do consumidor, porque é com a educação que a gente transforma as pessoas. O setor de apoio jurídico é onde a gente procede à possibilidade e à tentativa de conciliação com limite de competência, porque o nosso órgão é administrativo, não é um órgão judicial, e a gente não pode atender todas as demandas. O setor que atende e analisa os próprios autos de infração vinculados às operações de fiscalização. Rapidamente, só para que vocês conheçam, é direito básico do consumidor a possibilidade de arguir a modificação das cláusulas contratuais que estabeleçam prestações desproporcionais. Não vou ficar repetindo, porque muitos já falaram, e mais tarde vocês vão falar sobre esse assunto. Mas o setor de cálculo, ele está subdividido em duas prestações de serviço para o público. Né? A gente confecciona os cálculos que irão contribuir como ferramenta para que o consumidor reivindique as devidas correções de abusos referente à aplicação de juros altos em algumas transações financeiras. E a gente também atende o público para tirar dúvidas. Muitos consumidores chegam lá e querem tirar dúvidas. A gente está lá na Rua Chile e a gente também está nas prefeituras bairros. A gente atende em Itapuã, a gente atende em Cajazeira, a gente atende aqui no Cabula, para descentralizar o atendimento do público vulnerável. Nossos cálculos são os juros diversos, o cartão de crédito e financiamento bancário, antecipação de pagamento, plano de saúde, atualização anual de aluguel, atualização de crédito e a conversão de moeda. Não dá para a gente fazer todos os tipos de cálculo, mas a gente procura fazer esses. E aí a gente vem para o trabalho da adrenalina do dia a dia. Trabalhar com o direito do consumidor, além da gente atender o CDC, né, a própria norma, a gente também atende as legislações municipais. Quais são elas? É a questão do produto fumígeno, né, a proibição de fumar em estabelecimento fechado. A gente atua por força dessa legislação municipal. A velha conhecida lei dos 15 minutos, e que, por incrível que pareça, nessas últimas semanas nós conseguimos autuar uma grande quantidade de estabelecimento bancário que ainda desatende ao direito do consumidor, no que ele só pode ficar 15 minutos. A gente faz salienta numa oportunidade que até cinco dias úteis após o quinto dia útil do mês, o banco pode lhe atender até 30 minutos. Mas, infelizmente, a gente tem visto de forma recorrente, no qual eles levam quase 2 horas para atender um consumidor. A proibição do uso de celular radioamador no interior das agências bancárias, a destinação de caixas especiais para deficiente físico, gestante e idoso, a questão da proibição da cobrança mínima, a regulamentação de fatiamento, fracionamento e comercialização de produtos de alimentos perecíveis, dentre outras legislações que a gente também busca atuar. Aí é um exemplo de algumas operações que foram realizadas em 2015,
A CODECOM atua de forma a fazer a própria operação de ofício, mas também a gente atende as denúncias dos consumidores. E aí a gente fez uma operação Pula Fogueira, que foi de São João, em que alguns órgãos acrescentados participaram. E nessas grandes operações, não somente a CODECOM faz trabalho, a Vigilância Sanitária está conosco, o Ministério Público está conosco, o BAMET está conosco, né, o Corpo de Bombeiro, o Exército, a Delegacia de Defesa do Consumidor, porque somente não dá para a gente estar atuando. E aí a gente fez a questão da consumação mínima, eu vou falar rapidamente, porque eu só tenho mais 5 minutos. A gente está aí nas nossas operações na imprensa, né, no Carnaval a gente teve aí uma grande atuação, aí foi em 2015, me perdoe. E aí vem o exemplo das adrenalinas, das algumas porcarias que a gente, assim, constata. Aí foi uma conservação de produtos alimentícios num pequeno supermercado. Isso são fotos de um restaurante localizado no shopping paralelo, uma pizzaria, e a Vigilância Sanitária nos ajudou a interditar esse espaço. Produtos com validade vencida. Estão vendo a baratinha aqui, do lado direito? Isso foi no Atacarejo, tá? Um grande supermercado nosso. E aqui a gente recebeu essa denúncia e por vida de redes sociais, a gente chegou lá e constatou essa beleza de Creuza aí. Nós podemos também fazer interdições, né? Aí, como exemplo, a gente interditou um camarote porque não estava atendendo a legislação de fumo. E aí as operações conjuntas, essa foi a Pula Fogueira, no qual nós fomos a paralela, a doutora Carla, que estava à frente da Delegacia de Defesa do Consumidor até então, o Exército, o Ibametro, a Sucom, e nós conseguimos pegar pequenas toneladas de produtos, de fogos de artifício que estavam sem tradução para a língua nacional e sem a devida orientação, infringindo o princípio da informação. Em dezembro, até dezembro do ano passado, nós vistoriamos 4.753 estabelecimentos, geramos 541 notificações e autuamos 494 estabelecimentos. É, em 2016, a gente já atendeu um bom número, né? Nós estamos agora em março, e nós já fizemos 1.200 visitas, já geramos 170 notificações, lavramos 35 autos de infração, e até a última semana nós tínhamos atendido 20 denúncias. Claro que esse número aí já aumentou. Nós estivemos na Operação Carnaval, nós fizemos um trabalho, fizemos um atendimento através de um balcão itinerante, educando o consumidor e tirando dúvida. O consumidor e turista também, né? E aí, pasmem, foi um momento que a gente pegou muitas infrações, muitos mercadinhos da região onde o circuito do Carnaval passava, com produtos com validade vencida há mais de um ano, 6 meses. Produtos para criança, papinha para criança, né, lá do lado direito. Aveia, produtos que deixam, além do público que já é vulnerável, a criança de uma forma mais ainda. O Shopping Barra foi autuado nesse período porque ele cobrava um valor de um serviço e nos últimos 3 dias o serviço dobrou de valor. E aí nós autuamos o Shopping Barra por estar cobrando R$50 de estacionamento. E é alguns exemplos de produto em fase de validade vencida. E esse último foi o atendimento às denúncias que nós tivemos através de um ouvinte na rádio, né? Isso foi um mercadinho no bairro chamado Novo Horizonte. E eles tinham, eles faziam carne de sol de forma clandestina nessas qualidades de conservação no fundo do mercado. Quem quiser participar de uma operação dessa, nossa, vai fazer dieta por 30 dias, mais ou menos. A educação para o consumo, como eu falei, né, já chegando ao final da minha apresentação, a gente está aí também atendendo ao consumidor, nós vamos aos eventos, quando somos convidados ou também de ofício, né, e procuramos fazer o trabalho de, pelo menos, ensinar ao consumidor os direitos básicos deles. Bom, eu vou fechar aqui, tá? Eu acho que meu tempo já estava estourado. Aí seguem os meus contatos, caso vocês tenham alguma dúvida, caso queiram fazer alguma denúncia, tá o meu e-mail. Peço e solicito de que vocês sejam também um operador do direito do consumidor, denunciando através do 156, através das nossas redes sociais ou pelo falesalvador.pa.gov.br.
Não precisa se identificar, basta que vocês coloquem elementos para que nossa equipe de fiscalização se dirija. E venho encerrar dizendo o seguinte, aproveitando a palavra, né, do discurso do John Kennedy, no dia 15 de março de 1962, o dia em que se comemora o Dia Internacional dos Direitos do Consumidor, e dizer que consumidor somos todos nós. Estamos juntos na luta e na batalha de trabalhar e defender o consumidor. Muito obrigada. Bom dia. Obrigado, doutora Edneia. Eu acho que vou passar para a doutora Josiane, porque eu acho que ela vai fazer um registro bem emblemático da efetividade das medidas que o CODECON vem tomando. Eu gostaria de comunicar a todos, no primeiro dia do evento, nós informamos como realizamos esse congresso, de forma totalmente gratuita. E todas as despesas foram arcadas por fornecedores que, reconhecendo práticas irregulares, concordaram em colaborar com a atividade educacional. E um desses fornecedores foi o Atacarejo. Vocês viram ali a baratinha, né? Então, nós tivemos o Bom Preço, o G Barbosa, Hiper Ideal, tivemos o Extra e todos os demais supermercados de Salvador que participaram do evento, não de forma, eu diria assim, espontânea, mas porque viram que CODECON, Vigilância Sanitária, Corpo de Bombeiros, esses órgãos que estão aqui nos prestigiando, identificaram as irregularidades e nós convocamos, essas irregularidades foram eliminadas, consertadas, e esses estabelecimentos comerciais estão, né, assumindo o seu papel fundamental de colaborar com a educação da população em geral. Então, é importante nós registrarmos que só podemos fazer isso com os relatórios técnicos expedidos por esses eminentes órgãos.